Boa noite pra você, tá ligado aqui na Rio House TV. Uma boa noite mesmo, super especial. A gente começa muito bem com muita música boa da House Music. Eu sou o DJ Burn do Brasil, mandando muito mais músicas pra você, onde quer que você esteja, São Paulo, Rio, Mato Grosso, todo o Brasil ligado, conectado na Rio House TV. Boa noite pra você, sejam todos bem-vindos. São as melhores músicas das pistas que a gente rola pra você, com certeza, na sua night. A gente começa muito bem, Count Rap Humber Joss Lenny, uma versão Norlam. New House TV, a número 1 da internet, pra você em especial nessa noite de hoje. Continuamos muito bem. I'm gonna go get some.
Você de Manaus, grande irmão Fernando Fati. Boa noite pra você, seja bem-vindo à Vibe da Rio House TV.
sempre com as melhores músicas pra você. Boa noite aí, Fernandão, obrigado pela sua audiência. Vamos muito bem com muito mais músicas pra vocês aqui. Eu sou o DJ Burn do Brasil, aqui no Mato Grosso, é claro. E mandando as melhores pra você, correspondente internacional da Rio House TV no Brasil, para o mundo inteiro. E a gente tá muito bem, super feliz de ter você e todo mundo aí de Manaus ligado com a gente na Rio House TV Internacional. This is RealHouseTV.com. Watch us light up the night sky. Take me away from all I know. Show the world how you'll shine, even when you got me colorblind. Watch us light up the night sky. Take me away from all I know. Show the world how you'll shine, even when you got me colorblind. We'll be right back.
left me only scars. Floating in the dark, I'm swimming in the sound of voices that should never been apart. Darker than the
boa noite pra você aí, Ayan Silva Ferreira. Você ouve a Rio House TV. Grande amigo Fernando de Manaus, também ligado com a gente aqui na Rio House TV. My friend Steven Tam, in China. Listen Radio, Rio House TV.com. The best radio station. On air and a special to you, DJ Burn from Brazil. Much more house music. Samba Brazil. We'll be right back.
the soul constantly flooding out of the breeze. Cold rock rap. With Stevie Tam. Cold rock rap. In chat room. Cold rock rap. On Hill House TV. Cold rock rap. Grab Stevie Tam, DJ. Welcome in chat room. What a good night to you, my friend. Or a good day. Brother, listen, Rubber Radio. I am Silva Ferreira from Brazil. Listening radio now. TV.com.
friend Steven Time, my brother DJ. Steven Time, his great brother. Him play Brutal DJ Radio. Great brother. Listen, Rough Radio in China, Steven Tan. Thanks, mate. Thanks, mate. Hey, Steven Tam. You make martial arts? Wing Chun or Jeet Kune Do? Fanelli, obrigado com a gente na Rio House TV, obrigado pela sua audiência. Nossa noite é mais ou menos assim na sua vibe, fazendo você dançar com muita energia. A melhor da House Music que a gente toca aqui pra você.
Todo mundo ligado aqui na Rio House TV. Que bom estar com vocês, hein? E a gente manda mais som pra você aí. Fica ligado aí. This is RealHouseTV.com. The best radio station, HillHouseTV.com. On the Rock Radio, in special days, listeners of your radio. I'm your DJ, DJ Burn from Brazil, and directed to you on the internet. Now, line up. Essa música
especial pra você, Glaze, né? Glaze ligado com a gente. Forever Always. Marcos Raquela. Muito bonita essa música aqui, ó. Brother in chat room, DJ Speedy, friend Speedy. What a great spectacular DJ Frank Speedy from Brazil. Listeners of radio, HillhouseTV.com. Un abrazo para todos los amigos que están escuchando la radio. El amigo Hernández está escuchando en México. Todos los amigos que están escuchando en Bolivia, Honduras, Guatemala. Todos los países que están escuchando y hablan latino. Español. Estamos muy contentos con su conexión acá en Hill House TV. ¡Bienvenidos! Especial pra você, meu grande irmão, DJ Speedy. E essa aqui é uma das velhinhas que tá sendo renovada, e com certeza aqui é a Hill House TV. Groovy Phenomenon. Thank you, Radio, Radio Gaga. Radio Gaga. Radio Gaga.
music, especially for my brother DJs in the chat room. DJ Frank Speedy and my brother DJ Steven Tan in China. Going down, Math Effects. Hello, my brother DJs and listeners. Of your night kinda. I'm your DJ, DJ Burn from Brazil. Next and live and special to you, friends. For me, it's great pleasure mixing live on HillHouseTV.com. Yeah!
set here on Hill House TV. An opportunity, I'm here with more music, especially for those who listen to Rapper Radio. Thanks for listening my time, my brother DJ Steven Tan in China, and my brother DJs in the chat room. DJ is Speedy, Frank Speedy. Bye bye friends. And my brothers listen to Rapper Radio in the night kingdom, Alemania, France. Bye bye friends, bye bye friends. In minutes, finish set mix live. You're listening to music, losing my religion version Gregorian. Realhousetv.com.
original mixes. Original mixes. Featured DJ and artist mixtapes. Live guest DJs. RealHouseTV.com.